eu me chamo Una Plock, eu sou a atriz que interpreta a personagem Catarina na websérie Entre Nós. Meu nome é Catarina Andler e eu faço a Bia na websérie Entre Nós. Joana Infante, e eu tô aqui para falar um pouquinho sobre a Patrícia. E aí galera, eu sou Rodrigo Tardelli, eu estou na websérie Entre Nós com o personagem Lucas Gabriel. E tô aqui justamente para falar dela, que eu acho que vai dividir opiniões. E se não dividir opiniões, a maioria eu acho que vai ter algo, não é negativo a dizer, mas vai instigar as pessoas do porquê, né, dessa personagem, das escolhas que ela faz durante a série. Eu vou tentar ao máximo não dar nenhum spoiler aqui pra vocês, tá bom? Mas eu queria falar sobre ela, pra vocês conhecerem um pouco mais da personagem, do meu ponto de vista e de toda a construção, né? De todo esse caminho que eu percorri pra entender também a Catarina. Eu confesso que não foi tão difícil assim, porque desde a primeira leitura eu falei com a Mari, com a diretora e a autora da websérie. Eu olhei e falei assim: Mari, eu sou a Catarina. Eu tenho propriedade pra falar todas essas coisas, tanto em relação aos sentimentos dela, né, perante a Bia, quanto essa relação com o trabalho, né, a própria amizade dela com o Lucas Gabriel, que, diga-se de passagem, eu conheci o Rodrigo numa leitura, assim, 2-3 dias antes da gente gravar, e a nossa conexão foi instantânea, algo, assim, que raramente acontece, pelo menos na minha vida, e foi muito especial, assim, porque eu acho que transborda da tela, né? Eu acho que dá pra perceber que a gente se conectou, e foi uma grande sorte, porque poderia não ter acontecido dessa forma, e eu fico muito feliz que aconteceu, porque tornou tudo mais fácil. Cerâmica Brátil? Oi, usurpadora. Sabe quem sou eu? A verdadeira Paola Brátil! Aí a Paulina tem minha franja. Eu sabia! Sabia! Tá bom, eu sei que você sabia, mas assim, prédio inteiro não precisa saber não, tá? Ele é super amigo da Catarina e ele tem uma personalidade bem forte, assim. Ele tem um lado cômico, que ao mesmo tempo ele é sério, ao mesmo tempo ele dá um, sabe, um choque de realidade, sabe? Ele é um personagem que tem várias camadas, assim, e que eu tô louco que vocês conheçam logo ele e se apaixonem da mesma forma que eu me apaixonei. As pessoas sempre tendem a se defender muito, né? Não dizendo o que sente, não dizendo o que quer, e colocando umas máscaras e fazendo joguinhos. E a Bia não. A Bia, ela é sincera, sabe? Ela não tem medo de demonstrar a vulnerabilidade dela, é isso. Ela não tem medo de demonstrar a vulnerabilidade dela. E ela vai atrás do que ela quer, até ela ter certeza que aquilo não tá legal pra ela. Porque aí também ela sai fora, ela ama demais, então ela às vezes pode demorar um pouquinho a sair fora, mas eu acho que quando ela percebe que aquilo vai machucar muito ela, ela consegue se afastar. Eu tô tentando falar isso sem dar spoiler, tá? A Patrícia, ela chegou pra mim através de um convite da Mari, que chegou pra mim e falou que tava fazendo uma websérie que tinha uma personagem que ela achava que era muito parecida comigo e que ela gostaria que eu desse uma olhada, que, sei lá, de repente, se eu me interessaria de fazer. Eu nem pensei duas vezes, eu falei claro que sim, porque não tem como negar, né, um convite desse para fazer uma websérie. É a minha primeira websérie, é a primeira vez que eu tô na tela, que eu passei por essa experiência, então eu não podia recusar por tudo que foi, e que sorte ter recebido esse convite, que sorte que foi com as pessoas que foram, a Ona, a Catarina, o Rodrigo, todo mundo que estava no set, na frente e atrás das câmeras, que pessoas incríveis que são. É disso que o Brasil gosta! É. Uma coisa curiosa também, que eu nem sei se a própria Mari sabe, é que quando eu li a Catarina, eu imaginei ela, os trejeitos dela, né, essa
essa frequência completamente oposta. Eu imaginei ela justamente com essa blusa que eu tô, por isso que eu tô usando ela. Não sei por que eu olhei pra essa blusa e falei assim, acho que a Catarina usa. E eu imaginava ela assim, meio despojada, largadona, e a gente foi descobrindo que, na verdade, ela é uma patricinha, né? Ela é aquela workaholic mesmo, tipo a Miranda de Sex and the City, né? Então, ela usa terninho, blazers, ela... Enfim, tem esse estilo mais girl boss, né? Mas eu acho que em casa ela realmente fica mais no momento dela com ela mesma, mais relaxada, ainda mais numa pandemia, né? Que é onde se passa a série, é o momento que se passa a série. E onde se passa, né? Porque é no apartamento delas. Então, é, eu acho que teve um pouco dessa ideia que eu tinha, mas realmente eu fui descobrindo a personagem mais quando eu fui gravar. Eu confesso que ficou, o resultado ficou maravilhoso, mas ficou o oposto do que eu tinha imaginado da Catarina. E isso é curioso, porque agora eu entendo finalmente qual é a vibe dela, né? Apesar de entender sempre as escolhas, eu finalmente compreendi um pouco desse jeito de se expressar. Oito de outubro, asterisco. Aí entrou. Quando você finge entrar, tu vai repetir esse ato, eu já vou estar aqui. Aí eu já gravo daqui, você já. Você já vai fazer um direto, então ele aqui, tá aqui. Um plano sequenciazão, talvez. Não, porque eu não guardo o bicho. Ah, já pensei que tá, não, tá vendo? Ah, tá, só até aqui, depois entra. É, deixa eu dar um dia no ritmo. É, dá uma cortada, até porque vai ter a cena do Rodrigo cantando no meio do caminho, entendeu? Então. Ele é um influenciador digital que tá tentando carreira de cantor aí. Ele tá nessa transição aí. E ele tá começando a fazer shows. Ele, enfim, ele se acha, na verdade. Qual? Seria marmita desse casal? Claro. Aceitarias? Agora a gente aceitaria. Onde eu assino? Depende do que você quer. Ó, cobra R$2 por hora. Isso é barato, promoção aí. Elas vão abrir o relacionamento. E eu acho que a Bia, ela é uma pessoa também muito entusiasta em relação a tudo, ao trabalho dela, aos amores, à família. Também, embora ela tenha algumas questões. Na relação da Catarina com a Bia, da minha relação com a Cat. Eu conheci a Cat, na verdade eu conheci todo mundo, menos o Alan, no Rio Abfest. Então, eu conheci a Mari lá, o Alan me apresentou pra ela. Conheci a Cat, na verdade eu não fui apresentada pra ela, mas eu vi ela ganhando prêmio lá com a peça, maravilhosa, sempre. E tava com uma calça linda, eu lembro, uma calça azul, fiquei, nossa senhora, amei, tem estilo, aí descobri que a aquariana também, que nem eu, depois começamos a trabalhar juntas, e foi um presente conhecer a Cat. Ela é uma pessoa muito fácil de trabalhar, muito simples, assim, de tornar a cena real, né, de estar presente, uma pessoa que joga junto, assim, quase uma parceira de vôlei de praia, vamos colocar assim, né, que uma depende da outra, a gente tá ali na areia, aí a areia vai vendo nosso olho, mas aí a outra já tá preparada pra ajudar e não deixar a bola cair, né, não deixar a peteca cair também, uma expressão boa, mas, enfim, foi um prazer trabalhar com ela e conheci ela ali nas leituras, né, e, enfim, ela tá arrasando na série, fazendo a Bia, que é essa personagem que eu acho a personificação da emoção, enquanto a Catarina é a razão, né? Juntas elas têm essa balança, mas que às vezes pesa muito pra um lado ou pro outro. Eu conheci as atrizes que fizeram a Catarina e a Bia no mesmo dia, só que de formas diferentes. A Una, eu fui apresentada pelo Alan, que é o meu diretor de fotografia, meu produtor, enfim, meu sócio nessa série, em muitas outras coisas. E ele já tinha trabalhado com a Una, né? Já tinha feito outros projetos com ela.
E aí a gente se conheceu pessoalmente ali. O engraçado é que eu não vi de cara a Catarina na Una, né? Mas quando a gente conversou depois por vídeo, por chamada de vídeo, uma chamada inclusive que a conexão tava péssima, ali eu falei, não, ela é a Catarina. E a gente foi conversando e foi criando laços e hoje nós somos grandes amigas, né? Porque a arte tem disso. A gente produz, a gente se entrega e a gente vai fazendo amizades ao longo desse trajeto, né? Já a Catarina, eu conheci no mesmo dia, porém, foi de a história divertida, a história engraçada. Ela ganhou um prêmio no dia do Rio Abfest e até então eu não tinha definido quem seria a personagem da Bia. Quem faria, né? A atriz que faria. E nesse dia, eu e o Alan, a gente tava conversando muito sobre as possibilidades. Ele me apresentou algumas atrizes, né? Virtualmente, até pessoalmente. E falou, olha, talvez possa ser ela. Mas eu não consegui enxergar a Bia em nenhuma dessas pessoas. Até que eu vi ela recebendo o prêmio ali. Eu nunca tinha ouvido falar dela. Eu nunca tinha visto ela na minha vida. E quando ela tava ali fazendo discurso, né, por ter ganho aquele prêmio, eu cheguei pro Alan, que tava na minha frente ali na plateia, eu falei, Alan, encontrei a Bia, ela. E aí no dia eu não encontrei com a Catarina por ali, naquela confusão toda, né, muita gente, mas eu cacei ela nas redes sociais, fiz a proposta e ela aceitou. E as duas escolhas foram extremamente assertivas, assim. Elas tiveram conexão em cena de uma forma surpreendente. Elas se entregaram a esse projeto de uma maneira que eu não imaginava, por ser um projeto independente. Foi uma delícia trabalhar com elas. Foi um presente divino, assim, ter essas duas comigo nessa empreitada. Nada, nada que restou de nós, sobra pra ficarmos sós. Venho sem tempo pra mim, canto até perder a voz. Onde tudo é tão ruim, não devia ser assim. Já o Rodrigo e a Joana, eu já conheci de outros lugares. O Rodrigo eu conheço há muitos anos, é um grande ator, já é conhecido na mídia, já fez diversos trabalhos, premiado, mas é meu amigo pessoal. E quando eu escrevi o Lucas Gabriel, eu escrevi pensando nele. Na verdade, eu escrevi o Lucas Gabriel para o Rodrigo desde o início. Desde o primeiro episódio, eu escrevi para o Rodrigo, mas eu não falei isso para ele. Eu só falei para ele quando eu já tinha boa parte do roteiro pronto. E aí eu mandei o roteiro para ele e aí ele leu, ele adorou o personagem. Me ajudou a construir esse personagem. Ele fez parte de todo o processo da construção desse personagem. Não só o Rodrigo, mas todo o elenco, né, fez parte da construção junto comigo dos personagens. E a Joana, a gente fez um curso juntas de teatro. Inclusive, um dos cursos que a gente fez juntas foi o do Miguel Falabella, que foi quando a gente se aproximou mais ainda. É uma pessoa maravilhosa, é uma pessoa que eu tenho uma admiração gigante, que tem um coração imenso, que merece todas as oportunidades do mundo. E ela sempre me agradece por essa oportunidade, né, de ter feito a série, mas eu que agradeço por ela ter aceitado entrar na minha vida e no meu projeto. Ela fez toda a diferença nesse processo, de formas que nem dá pra expor aqui, mas eu posso dizer que foi até de maneira pessoal, assim, ela me ajudou a conseguir levantar essa série, então eu sou eternamente grata a ela. E tem uma coisa que ela não sabe. Antes também de eu fazer o convite para ela, eu já comecei a escrever a Patrícia pensando nela. Então a Patrícia, ela foi construída, inspirada também na Joana. Elas são personagens diferentes, né? Tem carreiras diferentes, mas eu acho que a essência da Patrícia
tem muito na Joana e a essência da Joana tem muito na Patrícia. Então, desde o início eu sabia que o convite seria feito para ela. Se ela não aceitasse, eu ia ter que procurar outra pessoa, da mesma forma o Rodrigo. Mas eu escrevi esses personagens pensando neles, diferentemente das atrizes, né, que apareceram na minha vida já ali e falaram, né, a arte, os deuses da arte falaram, opa, peraí, aqui tá a Bia e a Catarina, essas são as atrizes que vão seguir com você. Bom, eu espero que vocês gostem do que a gente construiu, eu espero que vocês se deliciem da mesma forma que a gente se deliciou fazendo, eu espero que vocês se deliciem assistindo. Foi muito gratificante, foi um dos projetos, foi o projeto mais incrível que eu já fiz na minha vida, porque o elenco, a equipe, o João, que, né, que fez o áudio, o som direto, o Alan, que é meu parceiro, né, de vida, não só profissional, eu só tenho a agradecer a todo mundo que fez parte desse processo. E é isso que vem entre nós. E eu tô muito feliz de ter feito a Patrícia. A Patrícia, ela ainda tá em mim um pouco. Eu trouxe algumas coisas pra mim. Eu dei algumas coisas minhas pra Patrícia, mas ela trouxe algumas coisas pra mim também. Uma forma de ver a vida, algumas coisas. A experiência no set, a experiência com as pessoas, foi tudo assim muito, muito bacana. E eu tô super curiosa. Então vem aí, Lucas Gabriel e Entre Nós. Espero que vocês amem. Essa websérie tá muito incrível, tá muito linda. Espero que vocês possam ter a oportunidade de assistir logo. Tá vindo aí o primeiro episódio, tá? Um grande beijo. E é isso. Eu espero que vocês acompanhem Entre Nós, que vocês gostem e gostem do meu trabalho. E depois me falam o que vocês estão achando, tá bom? E deixa Entre Nós, hein? A gente pode gravar aqueles quatro, né?